Oi pessoal, tudo bem? Já está chegando aí só um pouquinho. Vamos terminando aqui nossa estrutura. Já estamos chegando aí, tá? Entrando no ar aí, tudo bem? Deus abençoe vocês, sejam bem-vindos. Deus abençoe a tua vida, Deus abençoe a tua casa. Deus abençoe você. Sejam todos bem-vindos aí. Desculpa um pouquinho atrasado. Vou resolvendo aqui umas coisas. Ainda tenho umas para resolver. Peço que vocês fiquem preparados aí. Hoje a gente tem uma live diferente. Eu tenho algo para te falar hoje a respeito de Deus, né? Eu tenho para te falar aí algo da parte de Deus. O Espírito Santo hoje falou comigo. Vou te contar uma história. Leandro, tudo bem? Vou te contar uma história hoje. Recebi um vídeo ontem de um comentarista político falando sobre o loirão, né? Vocês já sabem quem é, né? O loirão. Sobre o loirão. E um vídeo bem interessante falando sobre algumas avaliações do mundo financeiro, né? No mundo financeiro, coisas que vão, na expectativa deles aí, vão acontecer. E ele indicava um outro vídeo de um cara americano, que eu fui ver. E o cara também falava coisas, né, interessantes, também sobre o loirão, né? Sobre a América, né? América Grande. E eu fiquei até tarde ontem ouvindo o vídeo. Tem muita coisa ali interessante para você ouvir. Pedi para a irmã Gisele até fazer a tradução para mim, porque tá em inglês, né, o vídeo. Eu não entendi direito algumas coisas que o cara tava falando, a irmã Gisele traduziu para mim o que eu queria, né, ouvir. E hoje de manhã, aí quando eu acordei, né, ele fala aí sobre o QFC, né, o novo sistema quântico aí que tá para no mundo, né? Sistema financeiro quântico aí que tá. A gente não sabe, né, até onde é verdade, o que não é e tal. Fala que quem comprou o Bitcoin tem que estar disposto a perder, né, porque diz o cara que a moeda vai acabar, né? Bitcoin, essas coisas aí é uma coisa que tá com hora, tempo e hora para acabar, né? Que esse sistema quântico aí, ele tá vindo, né? Esse QFC aí vem forte no mundo inteiro. Muito bem. Eu ouvi, né, tudo que o cara falou no vídeo e tal. Beleza. Hoje de manhã eu tinha que ir no dentista. Fui. E não levei nem meu telefone. Se você ligou para mim hoje, você com certeza não falou comigo, né? Você com certeza não falou comigo, porque eu deixei o meu telefone em casa. Porque eu queria ir para a praia para orar hoje de manhã, né? Porque aquilo ficou na minha cabeça e quando eu fico encucado com alguma coisa, irmão, né? Eu fui orar, até o pastor Fabiano passou uma mensagem hoje para mim de manhã sobre a CPI do Covid, né? Do Renan Calheiros e tal. Eu nem sabia do que ele tava falando, ele mandou, eu fiquei perdido. Falei, cara, eu nem vi nada hoje. Nem olhei meu telefone de manhã, não sei quando eu acordei. Porque hoje eu passei a manhã orando, a manhã inteira orando. Tanto saí, fui pra praia orar, e quando eu cheguei em casa, eu dobrei o meu joelho aqui no escritório, vim orar de novo. Fiz como faço sempre, pedi perdão a Deus, mas eu pedi a Ele um texto, né? Uma palavra para que o Espírito Santo. Oi, Carlos, tudo bem? Um beijo para todo mundo de Almirante Tamandaré. Para que Deus então viesse confirmar no meu coração as coisas que eu ouvi na praia, como de fato são de Deus. E Deus me deu um texto,
aqui em Isaías, no capítulo 28, eu vou ler ele para você. Confirmando, né? Eu vou ler nessa Bíblia aqui, né? Porque foi nesta que eu peguei. Ontem a gente já teve uma revelação muito forte na nossa oração, né? Uma revelação muito forte na nossa oração ontem. Quando eu estava orando, Deus me deu algumas visões, né? Deus me deu algumas visões. Essa live vai ser inteira sobre coisas, sobre profecias. Então ela vai ser uma live inteira profética, entendeu? Inteira. Eu vou te falar coisas que eu vi e ouvi hoje. Tá? Hoje é dia 11 de maio de 2021, hoje é terça-feira. Ok? Hoje é terça-feira, o pastor está aqui em Guaratuba. É o pastor da praia, né? Como diz o mala cheia, né? O pastor do caos que está aqui falando hoje de novo para você. É? E que eu disse semana passada e retrasada aconteceu nessa semana. Hoje eu vou te dizer mais uma coisa. Ontem. Oi, Ruth. Um beijo para a galera que está em Santarém. Deus abençoe vocês. Ontem. Na oração, Deus me mostrou muitas coisas enterradas. A visão tá nítida aí diante dos meus olhos. Baús, caixas enterradas, né? Em Brasília, já falei para vocês ontem. E eu vi então essas caixas, essas coisas sendo desenterradas e sendo trazidas à luz. É, e o Senhor então falou comigo ontem, eu falei para vocês na visão que eu tive ontem, né? Itacoatiara, interior do Amazonas. Um beijo pra galera aí que tá no meio do Amazonas assistindo a gente aí. Poxa, que honra ter vocês aí, tá? Que honra, tá, ter vocês aí. De tão longe, né? E estarem nos assistindo. Olha aí, o Valdeci também de Santarém. Olha aí, ô glória. Deus abençoe vocês. E Deus, então, ontem me revelou muita coisa acontecendo em Brasília, né? Eu já estava um pouco preocupado em função do que eu vi ontem. Então, quando eu fui dormir, eu orei. Hoje de manhã, quando eu levantei, eu fui orar então de novo, né? O pessoal do Maranhão também, um beijo para todo mundo que está no Maranhão, tá? Eu vou começar te falando já, porque é longo o assunto e vai tomar bastante tempo nosso aí, tá bom? É longo. E o Espírito Santo de Deus então conversou comigo hoje de manhã, enquanto eu caminhava na praia, né? E me falou muitas coisas. Eu orei especificamente sobre a América, o que está acontecendo na América, né? E o Senhor então falou para mim o que está acontecendo na América e o que isso vai gerar no Brasil, entendeu? E eu vou dizer uma coisa para você aqui. Em 2019, eu fiz um vídeo na praia, que você já deve saber, né? Aí que repercutiu com milhões de visualizações aí pelo Brasil, pelo mundo inteiro, sobre o atentado do Bolsonaro. Mas ali tinham muitas coisas que iriam acontecer, né? Eu falei muitas coisas naquele vídeo. Muitas. Algumas delas já aconteceram, né? Algumas já aconteceram, outras ainda não. Né? Oi, Heitor, Piraquara, um abraço para vocês aí também, Deus abençoe. Outras ainda não, né? Outras ainda não. Mas eu fiz um vídeo também neste mesmo tempo sobre o governo Bolsonaro e eu falei que quando acabasse a pandemia ou a guerra, né? Onde se pandemia, onde se guerra, que haveria uma grande guerra, que é o que a gente está vivendo, e quando isso acabasse, viria uma grande prosperidade sobre o Brasil. Talvez vocês lembrem disso, se não lembrar é só ver o vídeo, vocês vão lembrar que eu disse isso lá em 2019, se não falha a memória. Haveria uma grande prosperidade sobre o Brasil, né? Eu vou falar sobre a França também, Ana. Deus falou para mim sobre a França. França, eu vou falar hoje sobre América, Brasil, França e China, tá? Eu presta atenção no que eu vou falar aí hoje. Tenho muita coisa para te falar aí, tá? Deus falou para mim sobre essas quatro nações. Ok? América, Brasil, França e China. Eu vou te falar sobre os quatro. Tá legal? Sobre os quatro. E lá atrás, eu quero rememorar isso, porque eu quero que você saiba que
que eu não sou um cara oportunista e não estou aparecendo aqui em cima da hora para dizer que Deus me disse isso ou aquilo, né? Como muita gente aí faz. Eu já disse isso em 2019, eu estou só reeditando aqui o que eu falei, para você saber que isso já foi dito lá atrás, há quase 3 anos atrás, né? O que eu estou falando para você agora. Eu já disse isso lá atrás, os vídeos estão aí no YouTube, é só você procurar e ver. Né, um vídeo que eu tô com uma camisa branca falando, um boné azul claro, você vai ver. E eu falava sobre uma grande ponte de prosperidade que seria estabelecida entre o Brasil e a América, que era uma ponte de ouro, e que muitas empresas viriam da América para o Brasil e do Brasil para a América, que haveria um comércio bilateral muito grande, que extraria uma prosperidade muito grande sobre o Brasil, né? E que através disso viria, nesse acordo que o Brasil faria com a América, viria para o Brasil muito armamento pesado. E o Brasil, que tem um dos maiores exércitos, se não falha a minha memória, o quinto maior exército do mundo em número de homens, passaria a ser um dos mais poderosos em função das armas que iria receber da América. Isso está lá no vídeo, se você olhar, você vai ver o que eu disse lá atrás. Muito bem, isto posto. Hoje, quando eu orava, ontem, aliás, quando eu via o vídeo do cara que eu tô falando para você, de geopolítica, né? O cara americano, tá em inglês o vídeo e tal. E ele dizia assim que o Marine One... O que é Marine One, pastor? É um helicóptero da Marinha que o presidente americano usa. Como se fosse o carro presidencial. Tem o carro presidencial, o avião presidencial, o helicóptero presidencial. É só o presidente que usa. E na América, o Lourão, eu quase falei o nome dele, né? O Lourão, ele continua usando esse helicóptero. Hoje ele está usando. Não é o Frauden que usa, é o Lourão. O cara falando isso ontem. E o cara falou também que no Pentágono, escute isso, houve uma enquete, ou uma pesquisa, se você preferir, só entre os generais. Eles são muitos lá, né? Para sentir os caras com relação à volta do Lourão. Já, não é depois, é já. Foi o que eu disse. Quem ganhou a eleição e de lavada foi o Lourão. A eleição foi roubada, eu já disse isso para vocês. E agora com essa... como é que a gente fala? Auditoria que está sendo feita no estado do Arizona, para que se comprove isso, né, vai gerar então uma ação, que eu também já falei isso para você, não quero repetir, né, Lourão, você sabe, né, pastora Ana Fruit está feliz porque ela ganhou do pastor uma camisa do Coxa, do Coritiba, né, uma camisa épica, aí que o pastor deu de presente para ela, ela ganhou de presente, ela está toda feliz, né, toda feliz. Eu falei que ela só não pode deixar vir aqui na minha casa, né? Eu ponho no chão e passo o rodo, né? Com o rodo, né? Já valei, né? Mas nela ficou linda a camisa, né? Ela ganhou de presente do pastor, né? Que ela chorou, cantou o pastor e ganhou de presente uma camisa do Coxa, né? Maravilhosa, né? Até eu achei bonita, linda a camisa, né? E ela ganhou de presente um carinho do pastor para pastora Ana Fruit, né? Que tem trabalhado tanto aí na nossa igreja, atendido todo mundo, se empenhado, né? E teve aí o seu trabalho reconhecido e ganhou um presente do pastor dela, né? Com todo carinho aí e amor que o pastor tem pela ovelha dele. E dito isso, né? Não traz aqui, só que eu ponho no rodo, já falei, né? Ponho e queimo, né? Não tem problema que foi caro, eu queimo. E então, lá no Pentágono, 80% dos oficiais do generalato americano... 80%, só não pode usar a camisa do coi, senão não ganha abraço. 80% do generalato americano, e diga-se aí Marinha, Aeronáutica e o Exército, disseram que sim, que aprovam a volta do Lourão. 80. E 20 que não, porque ele é muito religioso. Então, isso já está sendo tratado, né? Aí, muitas coisas acontecendo. E isso chamou muito a minha atenção ontem. Me deixou com as
caspurga tudo atrás da orelha, né? Caspurga tudo atrás da orelha. Eu fui orar a Deus hoje, mano. Fui orar. Conversar com Jesus, né? Eu venho numa semana, hoje de noite a gente vai orar na igreja de novo, né? Hoje vamos estar eu, o pastor Fabiano, com as nossas famílias e virá também o pastor Vanderlei, né? Lá de Joinville, vai estar orando conosco na igreja hoje também. E então eu orando, o Espírito Santo falou comigo a respeito disso, né? A respeito dessas coisas. Quando eu falei para vocês há algum tempo atrás de uma visão que Deus me deu do Bolsonaro, vocês vão lembrar, eu vi o Brasil como se fosse o peito de uma pessoa, lembra? Que era um coração que pulsava. E eu vi a China como se fosse o peito de uma outra pessoa, e ele era com o coração que pulsava. E tinha uma mangueira do coração da China no coração do Brasil, uma grande mangueira. E a China se alimentava do que saía do coração do Brasil e ia para a China. Lembra dessa visão que o pastor teve, que faz algum tempo que eu falei isso aqui? Vocês lembram disso? Que o Bolsonaro, com a mão direita, ele apertava a mangueira e na esquerda ele tinha um revólver. E era um revólver Colt, que é um revólver americano. Lembra que o pastor falou isso para você? E eu falei para vocês. Aquele dia que o discernimento que Deus havia me dado é que aquele revólver Colt seria poder que seria dado ao Brasil pelos Estados Unidos para que o Brasil pudesse enfrentar a China. Lembra o que eu disse para vocês aqui? Faz algum tempo que eu disse, eu não sei quanto tempo, se um mês, eu acho, talvez um pouquinho mais para trás, eu não lembro bem. Foi em janeiro, janeiro, então faz mais tempo aí, né? 3 meses. Eu não lembro, minha memória é ruim, vocês sabem. Mas eu só estou lembrando você aqui disso, né? Que o pastor falou. Deus me mostrou essa visão de novo hoje de manhã. Entendeu? Janeiro, os irmãos estão falando que foi janeiro. Mas tá bom, se não foi, tá bom, mas é aí perto. Não, não importa quando foi, não importa. É só para que todo mundo saiba que eu estou falando isso faz tempo, não estou falando hoje, né? Em janeiro. E o Senhor então fez eu lembrar dessa visão. Então o Bolsonaro apertava essa mangueira que sugava do coração, sangue do coração do Brasil e sustentava a China. Isso é uma figura de linguagem de geopolítica. Quem dá de comer para a China é o Brasil. E que se o Brasil fechar a torneira, a China morre de fome, irmão. Porque não, ela não encontra comida na quantidade que precisa em outro lugar, a não ser no Brasil. Entendeu? Então veja como a coisa vai ficando importante. A irmã Dinorá tá falando que eu falei isso no dia 18 de janeiro, tá? 18 de janeiro. Diga-se aí a soja, minério de ferro, tantas outras coisas que a China compra tudo que o Brasil produz, né? Carne de frango e tantas outras coisas aí, né? Que acontece. Então o Senhor mostrou para mim isso de novo. E ele disse que aquele revólver Colt que o pastor viu do lado do presidente Bolsonaro, na verdade, é a ação do presidente Lourão. Entendeu? Uma ação do presidente Lourão. Entendeu? Tá? Então, para o Brasil poder fechar a torneira, significa colocar taxas, sobretaxar, encarecer, né? Entendeu? Mas para o Brasil ter fôlego para fazer isso, o Brasil precisa ter grana. Ter grana, não depender da venda disso. Porque o Brasil depende da venda disso para entrar grana. Depende. Então o Brasil também depende deles hoje. Entendeu? Então, para isso, o Brasil precisa ficar forte. E eu quero que você entenda o que Deus falou para mim. Por isso eu estou te explicando, porque eu quero que você entenda. O Brasil precisa ficar forte financeiramente.
Você está entendendo aí o rumo da minha conversa? Financeiramente forte, estável. Certo? Nós precisamos ficar fortes, estáveis, com uma moeda forte, com uma economia forte, com uma democracia forte. Veja como tudo vai andando para o mesmo caminho. Preste atenção no que eu estou te falando. Certo? Presta atenção no meu raciocínio, no que o Espírito Santo falou para mim. Para onde a gente está caminhando. E muita gente que não entendeu ainda. Ok? Tem muita gente que ainda não entendeu isso. Então, Deus falou para mim hoje, eu quero que você preste bem atenção no que eu vou falar. Bem atenção. Que Deus vai quebrar o regime comunista da China. Tá ouvindo o que eu vou falar? Tô falando para você. Deus vai fazer ruir o sistema comunista da China. Deus disse isso hoje para mim. Vai ruir. Agora você precisa entender o contexto das coisas, por isso que eu estou conversando aqui, porque eu quero que você entenda. Nós temos pouquíssimo tempo para Jesus voltar. Pouquíssimo tempo. Entendeu? Que sair 15 anos, 20 anos, eu não sei quanto tempo, mas não vai ser mais que isso, eu acho. Não estou dizendo que é, estou dizendo que eu acho. Tá? Vou fazer uma figura de linguagem que eu quero que você entenda. Antes de Jesus voltar, precisa haver o grande avivamento que tem sido profetizado nos últimos 100 anos por todos os profetas no mundo inteiro. Um grande avivamento no mundo. Para que o evangelho seja pregado em toda a terra. Veja, eu estou te explicando da maneira mais simples que eu posso, para você caminhar no caminho junto comigo. Certo? Pensa comigo. Então, para que o evangelho seja pregado nas nações aonde ele é proibido, o que é que precisa acontecer? É simples de você entender. O regime precisa cair. O regime precisa cair. Qual é o maior inimigo de Jesus Cristo hoje na China? O comunismo. Está lutando contra as igrejas, está lutando contra o cristianismo, está impedindo tudo, não entra. A gente não entra na China porque eles bloqueiam o YouTube, tudo que vem daqui não entra na China. Não vai. Se um cristão chinês é pego assistindo um culto como o nosso, ele vai para cadeia, ele pega 5 anos de cadeia, eles tomam tudo que ele tem. É um inimigo feroz do evangelho, é o regime comunista chinês. Certo? Então, para que este avivamento não aconteça, escute o que eu vou falar. Para que este avivamento não aconteça, o Senhor falou isso para mim hoje. O que é que o diabo está fazendo, irmão? Ele está roubando, matando e destruindo. O diabo veio para roubar, matar e destruir. João 10 e 10. Certo? Presta atenção, irmão. Fica colocando um monte de teoria. Escuta o que eu estou falando aí. Escuta, por favor, escuta o que eu estou falando. Tá? Escuta, não fica falando, postando um monte de coisa. Escuta agora. Tenha paciência aí. Tá? Escuta o que eu estou falando. Então, como é que o diabo vai impedir o avivamento, ou vai tentar impedir o avivamento que virá dos cristãos remanescentes? Quem são os países hoje onde o cristianismo é o remanescente, é defendido pelo Estado? Onde a igreja é livre para que todo mundo possa se movimentar, orar, congregar, fortalecer, para que o avivamento anterior
ao arrebatamento saia o Brasil e os Estados Unidos. Só. Não tem outro. Só tem dois. Não tem outro. Certo? Então, quais são os alvos do diabo? Eu estou te explicando o que o Espírito Santo me falou hoje. Eu estou explicando porque eu quero que você entenda. E na mão de quem que os Estados Unidos e o Brasil vão conseguir gerenciar, cuidar da igreja, proteger a igreja? Quem é que Deus colocou para fazer isso? Na América, o Lourão, e no Brasil, o Mito. Eu acho que você não deve ter dúvida nenhuma disso. Entendeu? O Lourão e o Mito. Então, o que que o diabo fez, irmão? Levantou os caras para derrubar eles. Porque se a esquerda entra no Brasil, derruba o Bolsonaro e toma conta, você tá vendo a igreja fechada, toda uma série de coisas que vai acontecer, que é o que a esquerda quer, né? Você não pode falar disso, não pode falar daquilo, os caras querem arrebentar a igreja. Porque para destruir a civilização, precisa acabar com a família. E quem defende a família? A América e o Brasil. Nas pessoas dos seus presidentes. Então, o que que os caras fizeram na eleição lá em cima? Uma grande fraude. Uma grande fraude. Eu até fiquei pensando aqui, porque eu vi muitos pastores, e eu quero que você preste atenção no que eu estou falando para você, dizendo por que os profetas que disseram que o Lourão ia ser presidente erraram. Eu vi vídeos assim, de vários pastores falando isso. Os caras erraram. Ah, os profetas do mundo inteiro falaram que o Lourão ia ser presidente da América, mas os caras erraram. E eu vou dizer para você que não, ninguém errou, todo mundo acertou. Todo mundo acertou. Porque foi Deus quem disse, e nós servimos o mesmo Deus no mundo inteiro, o mesmo Espírito Santo no mundo inteiro. E ele de fato ganhou a eleição, e hoje todo mundo sabe que a eleição foi fraudada. Então, quando o Lourão disse, olha, eu tô indo, mas eu já volto. E você ouve uma série de teorias da conspiração sobre isso, aquele outro e tal. Né? Tá cheio de teoria da conspiração e tal. Mas existem alguns fatos, né, que fazem a gente ficar pensando. Então, quando a gente pensa, né, agora eu vou falar o que Deus disse para mim. Eu quero que você escute aí, abra os seus ouvidos bem no que eu vou falar. Deus falou para mim hoje que nós veremos, escute o que eu vou te falar, que nós veremos execuções, penas de morte sendo cumpridas na América, em público, de traidores da pátria. Público. Eu não sei se em público vai ser em praça pública, porque o Espírito Santo falou para mim praça pública. Eu não sei se é praça pública literalmente ou se vai ser transmitido pela televisão. Eu não sei como é que vai ser. E Deus falou para mim assim, ó, que as pessoas já sabem que isso vai acontecer. Os que fraudaram já sabem, o Espírito Santo falou isso para mim hoje. Mas eles não têm para onde fugir. Porque existe um cronograma de investigação, de levantamento de provas, para que fique tudo certo, para que o Lourão volte, seja anulada a velha, e vai ser anulada, porque se no Arizona, e falta alguns dias, comprovada tecnicamente a fraude, certo? Há subterfúgios para anular o troço, com o apoio dos militares, como aconteceu aqui com o Bolsonaro. Quando trocou os chefes do exército, Bolsonaro ficou grande. A mesma coisa lá, igual. É um tempo.
certo? E o Lourão vai voltar. Eu tô aqui batendo no peito para falar isso. Tô batendo no peito para falar isso. O Lourão vai voltar. Voltar, irmão. E não é na próxima, é agora. Certo? Agora, comprovada a fraude, anula e quem tava, volta. Certo? E no frigir dos ovos vai se descobrir quem tava no meio do negócio. E quem tava vai rodar, irmão. Vai rodar. O Lázaro, irmão, ele vai ressuscitar como foi pregado aqui. O Lázaro vai ressuscitar como foi pregado aqui. O Lázaro, irmão, é o Lourão. Vai ressuscitar e você aí vai ver. E esses pastores que fizeram lives aí para dizer por que os profetas erraram vão ter que fazer live de novo e pedir desculpa. Porque são um bando de incrédulos. Porque quando as ações humanas acabam, os caras desistem. Mas nós cremos no sobrenatural de Deus. E eu estou te explicando o contexto porque eu quero que você entenda o quanto está envolvido nisso. Entendeu? O quanto está envolvido nisso. E por enquanto eu estou falando só da América para você. Eu tenho mais três países para falar. Certo? O quanto está envolvido nisso? E não vai demorar. Vou falar mais para você. Junho e julho, eu disse em 2019, vou bater no peito e vou falar aqui, ó. Junho e julho são os meses quentes desse ano. Junho e julho. Quente. Vai pegar fogo o negócio, irmão. Tanto cá quanto lá. Junho e julho. Escuta o que eu tô falando para vocês. Ok? Junho e julho. Tá? Vai pegar fogo o negócio. E eu falei isso lá em 2019. Eu tô batendo no peito aqui. Entendeu? Principalmente chamando mala cheia aí, que anda fazendo um monte de culto aí. Fala, ah, o pastor, o profeta lá da praia, não aconteceu. Eu não disse que ia ser em 2019. Eu disse que ia ser em julho. E não falei que ia ser em 2019. Pelo contrário. Eu disse que o carimbo de Deus batia três vezes. Ó, um, dois, três. 19, 20, 21. Tá lá. Se você não sabe interpretar, aí o problema é seu. Quero ver se vai ser homem, né, de vir pedir desculpa aí. Mas tudo bem, esse é outro problema. Eu não quero falar sobre isso agora. Certo? Outra coisa que eu vou dizer para você, irmão. O Espírito Santo falou para mim, um dos países que nessa história toda entre a luta entre o mar e o rochedo, tem o marisco ali, né? O marisco nessa história, irmão, que vai se ferrar de verde e amarelo é o Irã. Irã, tô falando de geopolítica. O Irã vem de brinde para você hoje. Deus falou para mim, o Irã vai pagar um alto preço. Escuta. Tá? Escuta aí o que eu tô dizendo para você. A China, com o Lourão e com o Mito, vão estrangular a China. Para isso acontecer, o Brasil vai crescer. Eu já falei aqui uma vez e vou falar hoje de novo. O dólar hoje tá 5 e não sei o que aí. A gasolina 5 e não sei o quê. Né? Certo? Eu já disse isso lá em 2019. Vou dizer hoje de novo. De novo, irmão. Porque eu sou homem para admitir as coisas que eu falo e para sustentar o que eu falei. Escuta aqui. A gasolina vai ficar extremamente barata no Brasil. Vai cair para casa dos R$ 2. O dólar vai cair para casa dos R$ 2. Você tem investimento em dólar, irmão? Para 2022 é melhor você, ó, vende ele. Vende ele. Vende ele. Vão haver acordos entre o Brasil e os Estados Unidos.
acordo entre o Brasil e os Estados Unidos, muito fortes. Eu já disse para você que as pessoas que moram fora do país, que saíram para buscar a vida, vão voltar para o Brasil, porque eles vão ouvir que Deus está abençoando o Brasil grandemente. Grandemente. O Brasil vai vender suas coisas para a América e a América vai vender suas coisas para o Brasil quase sem nada de imposto. Como o Brasil tem um acordo com o México, hoje vai ser feito com a América. E Deus até brincou com o Espírito Santo, brincou comigo hoje quando eu falei. Porque eu falo das caminhonetes americanas, né? Só que é um imposto tão grande, é tão caro, né? Hoje porque o dólar está muito caro. E o Senhor disse que os Estados Unidos vai vender carro para o Brasil. Olha o que o Espírito Santo falou para mim. Estou te dando feedback, hein? Que você que gosta de investir, presta atenção. Para a classe alta e média do Brasil, os Estados Unidos vai vender carros para cá. Caminhonetes, essas coisas, vai vir para cá. E o Brasil vai vender os seus carros e caminhões para lá, para a classe média e baixa americana. Certo? Você vai ver isso aí a partir de 2022. Vai começar a acontecer essas coisas aí. Ok? Vai começar a acontecer essas coisas aí, vocês vão ver. O Lourão vai voltar e o Brasil vai ser o parceiro principal. Vou te dizer mais uma coisa que Deus me disse. Eu vou me lembrando à medida que eu vou andando aqui. Deus falou para mim sobre a Inglaterra. A Inglaterra sempre foi o parceiro militar dos Estados Unidos. Se você conhece a história, você sabe do que eu estou falando. A Inglaterra sempre foi o parceiro militar dos Estados Unidos. Mas o Espírito Santo falou para mim hoje que em função da invasão de muçulmanos na Inglaterra, eles estão saindo dessa colocação. Deus está tirando eles. E Deus está trazendo o Brasil. Entendeu? Para um acordo estratégico com a América. O Brasil não vai receber só blindados, canhões dos Estados Unidos, não. Com esse acordo, o Brasil vai começar a receber aviões, que são tecnologias só para irmãos, que eles dão para Israel, vão começar a fazer navios. Vão começar a chegar no Brasil, da América. Entendeu? Grandes navios de guerra, eu vi chegando, os Estados Unidos doando para o Brasil. Aviões. Tecnologias. Muita coisa, irmão. Nosso exército vai ser muito poderoso. Entendeu? Escute o que eu estou falando aí. Muito poderoso. Vai ficar muito estreito. Assim, ó. E isso vai fazer, certamente, com que o Brasil participe de guerras. Nós participaremos de guerras. Ajudando a América. Então isso vai acontecer no Brasil. Vai acontecer. A China vai definhar. E o seu regime vai cair, vai ser derrubado. Não é só o da China. Eu vi uma grande alegria quando o Lourão voltar. Eu não sei o que vai acontecer. Eu não sei o que vai acontecer. Porque Deus não me falou, eu só vi. Eu vi o Putin, o Vladimir Putin, que é o presidente da Rússia, muito feliz com o que ele estava vendo. Não sei o que vai acontecer. Se haverá uma aliança, não sei. Tá? Eu vi ele rindo muito com algo que vai acontecer. Tá? No meio dessa negócio todo. Aí o Senhor falando para mim sobre o mundo, depois eu vou explicar para você por que isso vai acontecer. O Senhor falou sobre a França. Eu sei e você sabe, porque nós temos visto no jornal e na televisão, e o pastor Sam não é um hipócrita que fica olhando notícia para vir falar que Deus falou, que os generais da França não estão contentes com o Macron. Você deve saber disso. Eu também sei. Né? Eu também sei disso. Eu também sei, porque eu tenho visto, lido, ouvido, né? Eu também sei.
Mas o que o senhor disse para mim é o seguinte sobre a França. Que o exército, que os militares da França, são todos eles são de direita, eles não são de esquerda, os grandes. E que em função do grande número de imigrantes na França, que estão vindo dos países dominados pela França, a gente tem a Guiana Francesa, né? E a gente tem vários países na África que o cara nasceu lá e o cara é francês. Então eles estão vindo para a França e a intenção dos caras é liberar eles para que eles venham para ter voto. Deus falou isso para mim hoje. Para não sair mais do poder. Ter voto dos imigrantes, porque eles estão vindo livremente. Mas eles estão destruindo a França. E os caras já acordaram. E o Espírito Santo de Deus disse para mim assim, ó, escuta, que eles já perceberam que a única maneira que tem de reverter é derrubar o cara. No voto, eles não vão ganhar. Ele não disse para mim que eles vão. Não, eu não tô falando isso também. O que o Espírito Santo disse para mim é que esses caras da França, essa cúpula, essa, né, militar, ou não sei, direita, sei lá, se chama como você quiser, eu não sei, que eles já entenderam que eles vão ter que derrubar os caras para dar, vão dar um golpe. E o Macron provavelmente vai cair. Tá? Mas isso aí, eu tô falando que Deus disse para mim que os caras podem fazer, ele não disse que vai. Mas que os caras sabem que só assim vai acontecer. Entendeu? Então, o que é que eu quero dizer para você com tudo isso que está acontecendo? O Senhor, então, continuou dizendo para mim o seguinte, eu vou voltar para o início da nossa conversa. O arrebatamento da igreja está muito perto. E agora, nós não estamos falando de política, nós estamos falando de igreja. O arrebatamento da igreja está muito perto, irmão. Muito perto. Muito perto. E o que é que o diabo quer fazer? O diabo quer trancar a igreja com o comunismo, com o islamismo. Entendeu? Com o comunismo, com o islamismo. Então ele está levantando esses caras para sufocar o Ocidente, nós, que é o último bastião cristão do mundo. Entendeu? Então, se o Senhor permitir que isso aconteça, que o fraude fique lá, que o Lula volte para o poder, que o Macron fique lá, que tudo isso continue tudo como era antes no Mar de Abrantes, que a Argentina vire uma Venezuela, Venezuela, Colômbia, tudo isso acontecer, irmão, o inimigo segura a igreja, que é o plano dele, e impede este último avivamento antes do arrebatamento. Eu quero que você entenda isso. Quero que você entenda. Então eu estou te contando isso para você entender o que vai acontecer e que tudo isso que vai acontecer está acontecendo pelas ações da mão de Deus. É isso que eu estou aqui para falar para você hoje. O que vai acontecer na América daqui para frente, você vai ver muita coisa acontecer. Já disse para você, junho e julho serão os meses quentes, extremamente quentes. Esquentar a temperatura muito na América toda. Não é só na do norte, aqui também. Vai ser assim, ó. Na América toda. O poder da China, que é a China que está querendo controlar o establishment, né, se é assim que fala, a nova era, entendeu? E o establishment, a nova era, esses caras que sonham em controlar o mundo, né? Mas eles vêm para abafar, para fazer sucumbir a igreja. E por isso vai haver um levante de Deus. Entendeu?
E Deus vai levantar com a espada, irmão. Deus vai levantar na terra com a espada da justiça. Entendeu? Tá entendendo o que eu tô falando? Deus está se levantando na terra, os seus anjos já estão andando na terra, irmão. Escute isso aí. Os anjos do Senhor já estão andando na terra. Escute o que eu estou falando. Já estão se levantando na terra. Ok? Para fazer a justiça de Deus. Para frear as ações do establishment da nova era. Porque o único problema que eles têm, irmão, que a nova era tem do controle global, como o Papa Gregório tem pregado, um único governo, um único dinheiro, isso já é o domínio do anticristo. Né? Isso já é o domínio do anticristo. Eles já estão pregando isso, que se tiver um governo só, vai acabar a luta, vai acabar a guerra, vai acabar tudo. Eles já estão começando com essa conversa. É que eles começaram cedo demais, irmão. Porque essa vai ser a situação política do anticristo. Entendeu? É isso que o anticristo vai fazer. Ele vai derrubar os caras e vai ficar ele comandando. E esse vai ser o anticristo. Uma autoridade política na Terra. Que vai comandar todo mundo. E vai acabar com a religião. Para ter uma religião só. Para acabar a guerra. Para acabar com tudo. É, isto vai ser o anticristo. Então a gente já tá vendo. Eles aí já, e eles vêm pela esquerda, escute isso. Por isso eu falo que não existe cristão de esquerda, não existe. Eles vêm pelas mãos da esquerda, irmão. É assim que eles vão vir. Certo? Então isso só não vai acontecer agora porque ainda tá cedo demais. Porque eles estão vindo com muita sede ao pote e eles estão vindo cedo demais para querer dominar, e não é a hora ainda. Porque eles só vão dominar depois do arrebatamento. Antes, não pode. Então, quem vai impedir é Deus. Entendeu? Eles quiseram se antecipar. Então, quem vai impedir, irmão, é o Senhor. Então, a justiça de Deus vai começar a operar no Brasil. A justiça de Deus vai começar a operar na América. A justiça de Deus vai começar a operar na China. A justiça de Deus vai começar a operar na França. Pela espada, irmão. Escuta o que eu estou falando. E eu te dei aqui todo um contexto do mundo de geopolítica, uma aulinha básica, que eu não sou muito bom nisso. De maneira muito simples para ensinar para você o que está acontecendo e por que está acontecendo. Entendeu? Então nós já estamos vivendo esse tempo. O arrebatamento da igreja está perto. Eu já falei para você, a minha geração é a última, não tem outra depois. Nós veremos, eu verei com os meus olhos Jesus arrebatar a sua igreja. Eu já falei isso aqui para vocês. Então depois do arrebatamento, aí o anticristo vem, porque antes o Espírito Santo está aqui, carta aos Tessalonicenses, é muito clara. Ele não pode vir por quem o impede, o Espírito Santo de Deus. Então, Deus, para impedir essa aceleração que o mundo teve sobre a igreja, Deus vai brecar e vai fazer ele recuar, para esperar o tempo adequado. Entendeu? Que não é agora. Então, por isso, esses domínios espirituais, essas hordas espirituais, esses principados espirituais vão ser colocados por terra, como Deus falou ontem aqui na oração. Principados estão caindo por terra. Principados que estavam escondendo coisas estão sendo derrotados pelos anjos, pelas miríades de anjos de Deus. E com isso, aquilo que está escondido vai vir à tona. Vai vir à tona. Eu já falei, Deus vai balançar a figueira, vai sobrar um vento quente soprar, e a figueira vai. Os galhos que estão separados da figueira, da videira, elas vão mostrar os seus frutos podres.
E nós veremos isso. Então eu estou reforçando tudo que foi falado aqui nesse canal, tudo que foi falado através da minha vida, do meu ministério. Eu estou aqui falando, reforçando e dizendo que isto vai acontecer sim. E que este mês de julho, junho e julho vai ser o mês quente que eu falei lá em 2019. Entendeu? Então eu vou dizer para você mais uma vez, compra bastante pipoca, põe o Guaraná, Coca-Cola para gelar, né? Compra bastante Coca-Cola, Guaraná, põe na geladeira, compra bastante pipoca. Se você gosta de pipoca com manteiga, faz com manteiga. Se você gosta com gordura, faz com gordura. Com bacon, doce, não sei como você gosta de pipoca. Porque nossos olhos verão e duvidarão alguns do que vão estar vendo. Entendeu? Vão duvidar do que estão vendo. Certo? Então preste bem atenção no que eu estou falando hoje. Hoje é dia 11. Eu quero ler um texto para você. Antes de eu acabar, vou encerrar lendo o texto. Em Isaías capítulo 28, verso de número 10. Preste atenção, quando eu cheguei em casa hoje, depois de tudo isso que eu ouvi, pode ser Fanta uva sim, Roberto. Também gosto. Eu pedi uma palavra para Deus, fechei os meus olhinhos assim, abri a Bíblia com o dedo. Eu faço isso também. Pedi uma confirmação de Deus sobre essa palavra que eu te falei agora, se isso era de fato de Deus ou era da minha cabeça. E Deus me deu esse texto aqui, trazendo alegria ao meu coração. Eu quero ler para você e diz assim, ó, porque nos fala como a crianças, repetindo palavras e frases, uma palavra, depois mais outra, um pouco aqui, um pouco ali. Pois bem, por meio de lábios zombeteiros e de uma língua estranha, o Senhor falará a este povo, ao qual ele disse, este é o descanso, deem descanso ao cansado, este é o refrigério, mas eles não quiseram ouvir. Assim a palavra do Senhor lhes será como a fala de crianças, palavras e frases repetidas, uma palavra, depois mais outra, um pouco aqui, um pouco ali. Isso para que andem, caiam para trás, sejam despedaçados, enlaçados e presos. Portanto, escutem a palavra do Senhor, homens zombadores, vocês que governam este povo que está em Jerusalém. Porque vocês dizem, fizemos aliança com a morte e acordo com a sepultura. Quando passar a catástrofe arrasadora, não nos atingirá, porque o nosso refúgio é a mentira e o nosso esconderijo é a falsidade. Portanto, assim diz o Senhor Deus, eis que ponho em Sião uma pedra, pedra já provada, pedra preciosa, angular, solidamente assentada, aquele que crer não foge. Farei do juízo a régua da justiça, o prumo. O granizo varrerá o refúgio da mentira e as águas arrastarão o esconderijo. A aliança que vocês fizeram com a morte será anulada e o acordo com a sepultura não será mantido. E quando o flagelo arrasador passar, vocês serão esmagados por ele. Todas as vezes que passar, ele os arrastará. Porque passará manhã após manhã e todos os dias e todas as noites e será simplesmente um horror e o entender a mensagem. Porque a cama será tão curta que ninguém poderá se estender nela e o cobertor será tão estreito que ninguém poderá se cobrir com ele. Porque o Senhor se levantará como no Monte Perazim e ficará irado como no Vale de Gibeão para realizar a sua obra alheia e para executar a sua tarefa estranha. E agora parem de zombar, para que as correntes que os prendem não se tornem mais fortes, porque já ouvi o Senhor dos exércitos, falar de uma destruição, e essa já está determinada sobre toda a terra. Tá?
é um entendimento um pouquinho diferente, porque foi nesta Bíblia que eu busquei aqui a palavra, essa aqui, ó. Tá? Ok? É uma linguagem mais atualizada, né? Mas é a mesma coisa, hein, da outra. Foi essa que eu abri, então é essa que eu li para você. Tá legal? Guarda essa mensagem aí. É 28, Isaías 28, do 10 até o término dela. Tá? Guarda isso aí no teu coração. Tá? Guarda isso aí no teu coração. Eu sei que tem muita gente que não acredita, mas não tem problema. Se não acredita, a gente continua do amigo do mesmo jeito aí. Vamos caminhando, né? E amanhã é outro dia. Né? Agora eu vou dizer para você, tem muita gente aí que se tiver uma hombridade, né, vai ter que se retratar. Tá legal? E com Deus, Deus abençoe vocês, até amanhã, né? Hoje foi a live inteira profética aí daquilo que Deus falou para nós. Ele me mandou trazer essa mensagem para você hoje. Eu trouxe porque eu sou obediente, tá? Porque eu sou obediente. Não esqueça de dar o teu like, nós temos aí mais de 2.500 pessoas ao vivo aí no YouTube, só 1.380 curtiram, né? Não esqueça de se inscrever no canal, tá bom? Aperta o sininho para você não perder nada, né? Aqui cada dia é um flash, né? Nosso canal cada dia é um flash. Deus tem falado aqui bastante, né? Deus tem, pela sua imensa misericórdia, né? Porque a gente não é melhor do que ninguém. Pela sua imensa misericórdia, Deus tem falado grandemente aqui na nossa congregação, né? Então a gente está aqui todo dia, das 2 da tarde, de segunda a sexta, das 2 às 3 da tarde. Tá legal? Todo dia. E você tá sempre convidado a vir e participar conosco, tá bom? Não esqueça de compartilhar essa live, compartilha aí, né, nos seus canais. Os irmãos que têm canal podem compartilhar, só peço que vocês não editem, né? Coloquem inteira se for possível, tá? Mas pode compartilhar, tem permissão, não precisa pedir, pode mandar pro teu canal aí, não tem problema nenhum, tá tudo certo. Tá legal, galera? Um beijo no coração de vocês, eu vou orar agora. Querido Deus, em nome de Jesus, eu peço que o Senhor abençoe os irmãos, abençoe, Senhor, todos os amigos, aqueles que estão aqui compartilhando, que estão passeando e passando apenas para observar, mas que o Senhor abençoe eles também, em nome de Jesus, que o Senhor possa abençoar a nossa igreja, abençoe, meu Deus, essa água que os irmãos estão colocando diante de Ti, para que quando eles beberem ou usarem, sejam alcançados pelo milagre, segundo a fé que cada um deles tem, em nome de Jesus. Deus abençoe a vida de vocês poderosamente, e até amanhã, né? Se Jesus não voltar, se Ele voltar, aí a gente se vê no céu, mas se Ele não voltar, a gente se vê amanhã, tá bom? Um beijo para todo mundo, Deus abençoe vocês. Tchau!